Olá, criançada! Eu sou a tia Zélia. Estou aqui para contar uma história. A história da criação. Mas primeiro, eu gostaria que vocês fizessem algo comigo. Sinta o ar que você está respirando. Olhe lá da janela, vê se você vê algum passarinho voando. Se você vê as árvores. Quem será que criou tudo isso? Quem criou você e a sua família? E a nossa história começa assim, falando sobre a criação. Quem criou todas as coisas? Deve ter sido alguém muito importante. E olha só o que eu tenho aqui hoje. Um guarda-chuva. Gente, guarda-chuva ele serve para quê? Para se proteger da chuva, para brincar de esconde-esconde. Cadê a criança? Cadê a criança? E a nossa história começa bem assim. No princípio, a terra, ela era escura e vazia. E Deus, o Criador de todas as coisas, disse: haja luz! E a luz apareceu. E sabe qual foi o dia que ele fez tudo isso? Ele fez no primeiro dia. Olha só, número 1, primeiro dia. Deus criou o dia e a noite. E agora nós vamos colar esse dia aqui no guarda-chuva. Vamos ver qual o local melhor para ele. Vamos ver. Acho que é bem aqui. Olha só. Número 1. Primeiro dia. Papai do céu criou o dia e a noite. Legal, né? E olha só, gente. Olha o que a tia fez. Um móvel pra gente colocar aqui, ó. Vamos colocar no nosso guarda-chuva. Eu acho que vai ficar muito bonito. E olha só o que Deus fez de tão lindo no primeiro dia, e ele disse que o que ele fez era bom, mas não parou no número 1, gente. Tem o número 2, o segundo dia. E olha só o que Deus fez no segundo dia. Ele criou o céu e as águas. E ele fez a separação das águas e colocou as nuvenzinhas branquinhas lá em cima e as águas cá embaixo. Olha só que legal. Isso ele fez no segundo dia. Então vamos colocar aqui no nosso guarda-chuva. Nosso guarda-chuva vai ficar muito bonito. Olha só, gente. Já tem o 1 e o 2. Vamos colocar o nosso móvel do número 2, do segundo dia. Olha só, as nuvens branquinhas e as águas. Vamos colocar. Olha como está ficando bonito, gente. No segundo dia ele fez e ele falou assim: isso é bom que eu fiz. Olha só, que coisa linda que ele fez. Mas no terceiro dia, tchan, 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 será o que ele fez? Vocês imaginam o que ele fez? No terceiro dia ele fez algo muito legal, que eu acho que vocês vão gostar. Estão preparados? Fecha o olhinho e tchan, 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 tchan. No terceiro dia, Deus criou as plantas, gente, e todas as frutas deliciosas que vocês gostam de comer. A uva, o morango, a maçã, o mamão, a goiaba. Tudo isso ele criou, ó, no terceiro dia. E ele criou também as flores para enfeitar todos os jardins. Nossa, como esse Deus é caprichoso, hein, gente? Vamos colocar o número 3 aqui? No terceiro dia. Vamos pegar o móvel. Olha, uma arvorezinha, gente, que linda. Vamos colocá-la aqui. Tudo isso ele fez no terceiro dia. E quando ele fez, ele disse que era bom. Olha que lindo que tá ficando nosso guarda-chuva. Mas não parou por aí. Falta o quarto dia. Faz assim com a tia, o número 4. Isso, muito bem. 4. Vamos ver o que ele criou no quarto dia. Tchan, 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 tchan. Gente, olha que legal! Olha só o que ele fez! Ele fez o sol para brilhar de dia. Olha que sol lindo! E ele fez também a lua e as estrelas para brilharem à noite. Isso ele fez no quarto dia. E tudo que ele fez, ele dizia que era bom. Vamos colocar o número 4. E falta alguma coisa aqui, né, gente? Olha só, ali tem um móvel e aqui precisa também de um. Vamos ver se tem uma aqui na minha caixa?
Deixa eu procurar. Olha só que solzinho mais lindo. Estão vendo? Ó, solzinho. Vamos colocá-lo aqui no número 4, que foi o dia que Deus criou o sol. Olha só, a lua e as estrelas. Vamos colocá-los? Que guarda-chuva mais lindo. Tudo isso que o nosso Criador fez foi muito lindo. E ele sempre dizia que era bom o que ele fazia. Olha só, número 1, número 2, número 3, número 4. Agora falta o 5. Vamos ver? Fecha o olho que vocês vão ter uma surpresa. Lá vai. Tá com o olho fechado? Só vou mostrar pra quem tá com o olho fechado. Lá vai, lá vai, lá vai. Tchan, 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 tchan. Olha só o que o Senhor Criador fez, gente. Que coisa linda! Ele criou os animais que vivem na água, os grandes e os pequenos. A baleia, o peixinho bem pequenininho que mora lá nos rios. E ele criou também os bichinhos que voam, que vivem também na terra, mas que também usam as asinhas para voarem. Olha só o que ele fez, gente. Que coisa linda! Vocês estão vendo que legal? A borboleta, o passarinho. Olha aqui uma baleia, gente. Vocês estão vendo a baleia? Que legal, né? A baleia é um animal bem grande. Então vamos colocar o número 5 aqui? Olha só. Vamos colocar o número 5. Vamos colocar. E falta o mobile. Gente, eu acho que vocês vão gostar. Olha só, gente. Uma borboleta. E ela é um bichinho que voa, né? Vamos colocar aqui. Que guarda-chuva mais lindo. E tudo que Deus fez, ele dizia que era bom. Mas está faltando o próximo número. Vocês sabem qual é o próximo número que vem depois de 5? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5. Falta qual agora?